esmolas ou comércio ambulante nas estações de trens. Thank you for not giving money or buying from street vendors on trains or at stations. Next stop, Caieiras. Desembarque pelo lado esquerdo. Exit on the left. Sua segurança em primeiro lugar. Não entre e não saia do trem após o aviso sonoro de fechamento das portas. Only get on or off the train if the door closing sound is not played.
venha cedo. Se você presenciar qualquer atitude inadequada, avise nossos colaboradores. Obrigada. If you see anything suspicious, please let us know. Thanks. Próxima estação, next stop, Perus. Desembarque pelo lado esquerdo. Exit on the left. Sua segurança em primeiro lugar. Não entre e não saia do trem após o aviso sonoro de fechamento das portas. Only get on or off the train if the door closing sound is not played.